Então, vou fazer esse primeiro conteúdo sobre Android e vou matar essa questão de 2020, então, com um pouquinho do meu workflow aqui, as coisas que eu mais usei em 2020, até porque eu vou formatar o telefone, então ele vai deixar de ser como ele era. Então, enfim, chamadinha do canal, já voltamos. PTS Supremo. Você queria começar com os recursos de acessibilidade que eu mais usei no ano. Eu estou utilizando aqui, por exemplo, ó, eu uso bastante ele, é o leitor de telas da Samsung, o Voice Assistente. E eu uso também, junto com o Voice Assistente, o Toque para Falar, que já é um recurso do Google. Então, o Toque para Falar, ele vem com a suíte de acessibilidade do Google. E, cara, tem uns atalhos aqui. Eu, por exemplo, não tenho segredo total, mas tem umas coisas no assistente de voz que são muito legais. Por exemplo, ó, eu vou ativar o sensor de luz. Pronto, eu ativei. E agora eu vou mover o telefone para onde eu sei que a luz está rolando e ele vai começar a bipar. Agora eu vou mover ele para o escuro. Eu espero que, sinceramente, né? Vou ativar e desativar ele agora aqui. E o atalho aqui na Samsung, ele é muito prático também. Enfim, bloqueio o volume mais. Já desativou. Eu espero que isso aqui seja implementado no TalkBack, porque, enfim, a Samsung vai desativar, vai descontinuar o Voice Assistente. Eu espero que essas coisas legais que o Voice Assistente tem. Migrem, sei lá, um talkback personalizado deles, né? Enfim, eu uso Toque para Falar também. Toquei nele e agora eu vou tocar numa parte qualquer aqui da tela. São os dois recursos que eu mais utilizo. Eu também tenho outros leitores de tela aqui ativados, mas por padrão aqui é assistente de voz e o Toque para Falar. Uma outra paradinha aqui ligada à acessibilidade que eu uso muito é o arroba voice. Aquele, ó. Fazer as minhas leituras. E aqui também, ainda na tela, na minha tela inicial, vou ligar o assistente de voz agora então novamente. Tem o widget de hora. Rádio que eu não passo sem, então tava tela inicial, rádio, YouTube, arroba voice, a galeria. E é aqui no topo, aqui, aliás, no canto inferior da tela, telefone. Firefox, que é meu navegador. Tem uma pasta aqui de lentes, Play Store e o Spotify. Eu vou abrir a pasta de lentes para mostrar para vocês. Aqui na pasta de lentes eu tenho a câmera e aqui eu tenho um scanner de texto. Eu nunca gerei conteúdo sobre scanner de texto, colegas já geraram, mas isso aqui me acompanha já há muitos anos já, então, enfim. Sullivan Key, comecei a usar, acho que foi em 2020 mesmo, e desde o primeiro momento que eu instalei ele aqui eu não tirei mais. Google Lens, conheci de todos aí, né? O Speak, também conheci de todos aí. Enfim, são os recursos de acessibilidade aí. Que eu mais utilizei, provavelmente eu vou seguir utilizando aqui em 2021. A dúvida realmente é quando eu receber aqui a atualização do meu Samsung. Eu não sei se vai se. O que vai acontecer, se o assistente de voz vai desaparecer, enfim, né? Temos essa dúvida aqui. E eu tenho também aqui no meu. Costumo criar alguns web apps, talvez eu mostre isso no futuro, como fazer isso aqui nos mobiles com o Firefox. Eu tenho o DuckDuckGo, que é um mini aplicativo, né? Para mostrar pro pessoal, vou abrir aqui pros amigos e amigas terem uma ideia. Ele vai carregar o web app e tá aqui o DuckDuckGo. Enfim, é onde eu faço aqui as minhas buscas mais contínuas. Aqui na edição e animação, o app que eu mais utilizo aqui para editar os vídeos é o VivaCut. Eu tenho uma assinatura dele. Eu também tenho o VideoShow comprado, mas enfim, o VivaCut ele tá me dando mais ferramentários, porque enfim, eu uso aquele recurso de efeito especial com fundo verde, né? E enfim, ele tem isso, né? Então, e também tem aqui, ó, o Cupcake, que está sendo o tema aqui de uma playlist aqui do canal.
e ele é excelente. Ele também tem esse recurso aqui de deixa eu ver se eu consigo abrir um projeto para mostrar para vocês. Ele tem esse recurso aqui de edição também. O que eu poderia abrir? Eu criar um novo projeto aqui só pra gente. Vamos abrir esse aqui já existente. Deixa eu ver se eu encontro aqui agora. Sobreposição. Tem que escolher alguma coisa aqui. Vamos adicionar ele. Vamos adicionar ele. Ele vai me dar opções, ó. Vamos aqui. É complicado de fazer. Ainda não criei um padrãozinho pra medir isso aqui. Opa, tava subindo um vídeo aqui, vamos abrir de novo o YouTube aqui. Deixar esse vídeo subindo. Ok. Ainda aqui em edição. Para de que eu uso muito pra editar aqui o editor de fotos, foto editor. E o Audio Lab também, uma edição de áudio. O Audio Lab já passou aqui pelo canal já. Eu gravo a tela com o X Recorder, né? Baixa a visão para poder ver. X Recorder. Enfim, esses programas eles têm seus prós e contras e tal, mas ele tem ajustes ali que te possibilita parar a gravação sacudindo, enfim, essas coisas assim. Né? E eu também tenho aqui, ó, o VN, também é um editor de vídeo, mas esse aqui ainda está sob observação, não posso recomendar ele ainda, então o CupCat e o VivaCut são os meus editores, o Android também, aqui em escritório, usei muito Color Note, eu descobri esse app aqui, ó, o Blogger Pro, para quem tem um blog, pretende ter blog, E sabe o quão ruim é o app, enfim, o gerenciador lá do Google, o próprio Blogger do Google, o aplicativo Android é terrível. Esse aqui super, talvez eu faça um conteúdo sobre ele. Calibre Companion, já citei no vídeo do Windows que eu utilizo ele para fazer uma ponte entre a minha biblioteca na nuvem do Calibre, né? Para o Note eu vou parar de usar ele provavelmente esse ano, possivelmente eu vou fazer um conteúdo sobre o software de código aberto e que é excelente, enfim, vou fazer o conteúdo sobre ele. Tem dois aplicativos aqui também que eu uso muito, que é o Minhas Economias de Finanças e o Saúde em Dia, e tem um que é muito legal também, ó. Saúde em Dia. É, o Notas do Keep, ele não tem aquela integração que me satisfaça no sentido de fazer essa ponte entre Android, Windows e Linux, por exemplo, né? E o Jobs, ele consegue isso, né? Então, vou mostrar mais além. Eu não vou mostrar as lojas. Mídia. Do Spotify, da lista, sempre, assim, ouço muita música. Eu trabalhei bastante com o Castbox, Netflix, não preciso nem citar. Eu tenho também aqui o leitor da Kindle, enfim, Disney, enfim, mas é largado, assim. Mídia, o meu consumo é Spotify, enfim, Netflix, essas coisas assim. E principalmente rádio, né? Rádio eu uso muito, assim. Tem aqui um leitor de RSS, que é o Flipbird e mais o Google News aqui. Tem aqui notícias do Google, ó. Eu tenho um outro leitor para dizer que eu não leio, que eu leio só na arroba voice, né? Eu tenho aqui o leitor que é o voice. Redes sociais,
já fica aqui o convite para que você conheça aqui o canal TT Supremo, se inscreva por aqui. Eu me chamo Neymar Borges, e caso você não queira nos seguir em uma das redes que estão disponíveis aí nos links da descrição, fique à vontade aí para entrar em contato comigo pelo Twitter, @NeymarBorges1, e também o e-mail aqui do canal, que é ttsupremo@gmail.com. Beleza? Eu tenho aqui o Discord, que eu uso basicamente com a minha filha, Facebook. O GitHub, daí tem um app que é bem acessível, então o GitHub eu sigo alguns projetos, desde NVDA, tantos outros projetos que eu sigo por aqui, me informo pelo GitHub mesmo. Make Plus, que é o gerenciador de redes sociais, eu vou abrir ele aqui. Eu peguei ele de graça, ele é pago, mas enfim, ele atende, né? Deixa eu ver quais as redes sociais que tem. Eu vou pegar do Twitter aqui. Então, ele gerencia o Facebook, o Twitter, Instagram, e o TikTok, baile, gerencia até TikTok, cara. Enfim. Vamos fechar o Make Plus aqui. Isso aqui. E aqui é as redes sociais que eu tenho aqui, ó. É o Skype, Telegram e o WhatsApp. O WhatsApp já não está mais constando aqui na lista dos grupos aqui do canal. Os grupos aqui do canal agora vão se restringir aos grupos do Facebook, o grupo que já existe no Facebook. O Facebook tem um grupo e uma página do TT Supremo. E também ao grupo do Telegram. Em razões aí que já são conhecidas, a gente resolveu adotar, eu particularmente resolvi migrar todas as atividades do TTS para o grupo do Telegram, que é uma parada que tem mais a ver, se a gente for analisar, né? Então, não que eu vá, sei lá, não que eu seja dizer para você, não use mais o WhatsApp. Enfim, a gente sabe que, né, a vovozinha da gente está lá, aquela tia, né? Então, enfim, né? Então, fazer esse uso mais profissional e mais direcional, digamos assim, era o Telegram, e enfim, deixar o Facebook ali de canto, né? Assim, com esses usos mais parentais, vamos dizer assim, né? E aqui, o último, que não passa no Samsung, tem umas coisinhas aqui do Samsung que eu uso pra caramba, assim. Dentre eles, o próprio Samsung Music, e além do Samsung Music, tem, ó, leite de e-mail dos caras é excelente, assim. Aqui os arquivos deles arquivos deles também é uma ferramenta, é um ferramentário excelente. O áudio, esse Samsung Heart é excelente. Eu tenho ali o saúde em dia, que somado aqui com o Samsung Health, ele assim, você não precisa de uma pulseira da Samsung ou de nenhuma pulseira inteligente para fazer esses monitoramentos. Tendo esse aplicativo aqui, pronto, você não precisa de mais nada, até o sono ele monitora. Talvez eu faça mais um conteúdo sobre ele aqui, tá? E o Sound Assistente. Sound Assistente que eu instalei, mas não é nem tão necessário assim que haja uma instalação dele. E por último, mais ou menos importante, vou mostrar aqui umas coisinhas das configurações da própria Samsung. Que tem duas ferramentas que eu uso bastante. Uma, não lembro agora. Esse aplicativo que é excelente. Ele é um gerenciador, é um bem-estar digital, né? Então, ele vai monitorar ali o tempo de uso que você faz de determinados aplicativos. Enfim, para que você possa se regrar e, enfim, achar tempo para outras coisas. Lembre-se de se concentrar na pessoa que está com você. Olha que bacana, né? Então, e eu uso também onde eu faço aqui todas as manutenções básicas. Eu não preciso mais, com isso aqui que a Samsung me entrega, eu não preciso instalar otimizadores, essas coisas assim. Inclusive, não tenho nada para fazer aqui. Tá tudo ok aqui. Tá tudo bem. Eu toco esse A30,
há pouco mais de um ano. É com ele que eu faço todas as edições aqui do canal. Eu faço muitas coisas com esse aparelho. Ele ainda é melhor que muito aparelho que foi lançado em 2020, inclusive na mesma categoria da própria Samsung. E provavelmente eu vou ficar com ele até o final do ano, sim, porque ele ainda vai receber o Android 11, tá marcado para que isso aconteça. Se ele não recebesse, provavelmente eu faria a root, daria um jeito de eu mesmo colocar o Android 11 aqui, mas eu vou formatar ele agora mais em função dos usos que a gente faz do que propriamente uma exigência imposta pelo próprio aparelho. Preciso renovar algumas coisas nele aqui, mas de um modo geral, excelente aparelho. Enfim, esse casamento, o consumo de bateria dele ainda é como se eu tivesse comprado ele ontem. O desempenho dele ainda é muito bom. Enfim, eu não tenho nenhuma reclamação para fazer desse aparelho. Mais de um ano comigo, é um dos melhores. Hoje é um dos melhores aparelhos que eu já utilizei ao longo dessa minha longa vida aqui de uso de hardwares nesse sentido. Não sei se foi sorte, pode ser, mas está sendo um grande aparelho, está sendo fantástico. Pretendo, como eu já mencionei, ir com ele até o final do ano. Não sei nem se eu vou trocar de aparelho, dependendo, né? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Com isso eu encerro essa questão de 2020, né? Com os apps que já foram ao ar aqui de Windows, de Linux e agora aqui de Android. Isso aí foi um pouquinho de como é que eu trabalho com as coisas aqui no sistema da Google. Beleza, gente? Um abração, tchau, tchau.